E aí galera, tudo bem? Hoje vou estar jogando 99 noites na floresta, então bora lá. Estou com a classe Alien e vou pegar comida. Estou com um grupo de 5 aleatórios. Bem na hora que iria esconder o pé de coelho, essa menina apareceu, então deixei para ela. Está mais, bora pegar mais comidas. Um cofre. Um saco bom. Mais um saco bom. Uma gasolina é bom para a fogueira. Um carvão. Agora vou dar uma acelerada no vídeo. Bora salvar a primeira criança. Já vai deixando o like, curtindo e comentando.
Bora já procurar as coisas. Então tchau, galera. Depois disso todo mundo morreu porque a fogueira apagou. Tchau, Ty.